Área Sobrenatural. Pra vocês, tá cheio de animal aqui perto. Eu fico com dó desses bichos, cara. E olha, eu vou ver se eu coloco a câmera aqui, porque é complicado isso aqui, hein? Ficar na frente desse animal. Olha aí, ela não tem medo não, ó. Tá? Tá super nervosa já. Eu vou tentar posicionar aqui a câmera na frente pra que ela passe próximo. Pessoal, ela está com o corpo esticado, então ela não me ataca aqui, ó, certo? Ok? Ela não me ataca aqui, ó, mas é um animal muito bravo, certo? Que não é brincadeira não, cara, isso aqui é uma jararaca, eu falo pra vocês, ó, certo? Tô tentando me aproximar aqui. Sai, sai daqui, sai daqui, sai daqui. Tem uns cachorros aqui perto, pessoal, eles não podem encostar nesse animal aqui não, ok? Sai daqui, mostrar pra vocês, ó. Olha aqui, ó, cachorrinho perto do animal desse aqui, ó, cara. Não é brincadeira, não. Certo? Se ela, ó, ó, se ela encurva o pescoço ali, sai daqui! Sai daqui! A peçonha desse animal, cara, é complicado, hein, pessoal? A peçonha desse, e eu vou falar pra vocês, ela é filhote, ó. Ela deve estar se aproximando, talvez aqui quase um metro. Ou talvez já tenha um metro aqui. Vai pra lá! Eu queria conseguir colocar a câmera próxima da cabeça dela, para que ela passasse perto da câmera, tá? Mas eu vou falar pra vocês, eu vou mostrar aqui pra vocês, ó. Eu não vou tirar aqui a luz dela nem ferrando, tá? Isso aqui é caminho de gravação. Eu vi ela aqui na estrada, resolvi estar parando para mostrar para vocês, ok? Eu tô bem próximo dela e isso aqui é um animal peçonhento que não se brinca de forma alguma, certo? O que eu tô fazendo aqui, eu não sei a velocidade que ela pode estar me atacando, só que enquanto ela estiver esticada, eu me aproximo. Quando ela se encurva daquele jeito, o bote dela pode alcançar longe. Ó, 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 não é legal. Não, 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 ó, fez isso, cai fora, entendeu? Agora eu fiquei distante um pouco, ó, devo estar aqui nada, nada, uns 2 metros de distância dela, que eu sei que ela não me acerta um bote, mas ela se enrolou dessa forma aqui, ó, ó lá, ó. Não se aproxima, sai daí, sai daí, gato. Tem um gato aqui do lado, ó, pessoal, isso aqui, ó, esse aqui é uma forma de ataque dela, ó. Isso aqui, de forma alguma, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, de forma alguma se aproxima de um animal desse, certo? Que não é legal, ok? Eu tô tocando os cachorrinhos aqui, ó, porque eles, se eles quererem brincar, sai daqui, sai daqui, sai, vai. Se eles quererem, se eles forem ali, eles vão ser mordidos, morre, vai morrer, o cachorrinho morre, cara, certo? Então, ó, essa é uma posição de ataque desse animal, certo? Eu tô vindo por trás dela aqui, ok? Isso não é legal,
Não é legal, ó lá. Então quer dizer, ela já sentiu que, ó, isso aqui é um ataque, ó. Isso é um ataque. Se eu pegar uma vara aqui, algo do tipo, e eu aproximar essa vara, ela vai dar o bote ali na vara, com certeza. Ela já sentiu o meu cheiro, já sabe a minha presença, a língua dela lá. Ó. Cara, eu tô perto, pessoal. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Coisa de 1 metro. Eu não vou ficar vacilando com esse animal, não. Certo? Então é isso. Eu vou continuar, porque aqui é a estrada da continuação. Ok? Só que eu preciso dar um jeito. Tem uns cachorrinhos aqui, ó, que estão aqui, são jogados aqui, ó, deixados na estrada, triste. Felizmente, certo? E eu não posso deixar também eles vacilar com esse animal aqui, porque se eles tomarem uma mordida dela, já era. Ok? Olha aqui, ó, o mato aqui próximo. Se ela ainda fosse pra lá, ó, naquele sentido. Mas se ela vier pra cá, é onde eles estão. Eu vou mostrar pra vocês aqui, pra vocês entenderem. Olha aqui, ó. Tá vendo? Aqui é a escola, certo? Tem a escola. Só que eu não vou fazer a filmagem aqui hoje, não. Eu só tô passando por aqui. O meu destino é outro. Vou queimar aqui mais de 40 quilômetros pra frente aí, pra ir tá fazendo filmagem em outro local, certo? Mas aqui é um caminho que eu passo. Onde vocês recordam aqui da escola? Vocês lembram daqui da escola, né? Eu preciso fazer uma nova filmagem aqui, tá, pessoal? Olha lá, ó. Vocês lembram ali da escola, né, ó? Ok? É pancada aqui esse lugar aqui, hein? Você é louco? Certo? Mas é o seguinte. É isso. Eu vou estar aqui, então, finalizando, ok? Porque eu não consigo nem me aproximar nessa posição dela e não dá, não. Tá? É isso aí, pessoal. Vou dar continuidade aqui agora na estrada, porque o que eu consegui filmar foi isso pra vocês. Certo? Mas antes eu vou aqui garantir aqui que esses cachorrinhos aqui não vão ser atacados por ela. Certo? Não sei, eu preciso arrumar uma vara, algo do tipo. Porque eu não posso nem chegar chutando ali, que se eu chutar esse animal aqui é fim pra... Cara, eu vou ter 4 horas pra chegar até o hospital e isso não é legal. Certo? Eu não sei aqui, ó. Não, ela pode me dar o bote, eu não sei se ela ataca. Se ela ataca, ela atacaria assim por trás, sim, ó. Ó como ela já tá olhando, ó. Ela atacaria por trás. Eu só sei que a posição dela, que está ali, ó, feito esse S aí, ó, é onde ela tem a flexibilidade de dar o bote e com as presas injetar a peçonha dela, onde eu vou ter 4 horas para chegar até o hospital e talvez, resolver com o antídoto a mordida desse animal, certo? Eu tô bem perto mesmo aqui, pessoal. Agora vocês imaginam, eu tô aqui gravando para vocês, evitando aproximar dela, certo? Desse jeito aí, olha o tamanhozinho que ela ficou enrolada lá, só pronta para dar o bote, certo? Agora vocês imaginam eu fazendo filmagem nesses lugares assim, ó. Deixa eu ficar esperto aqui, se eu tirar a luz dela eu acredito que ela vai andar. Imagina eu fazendo filmagens nesse lugar e nesse mato aqui, ó, um pouco mais alto, aqui ainda tá baixo. Eu piso num animal desse aqui, ó. Ou então eu só passe perto de um animal desse. Acho que essa câmera tá reluzindo, né? É, essa câmera tá dando reluz aqui. Deixa eu tentar abaixar um pouco. Vai pra lá! Deixa eu tentar abaixar um pouco aqui, aí a claridade. Não vai adiantar. Não vai adiantar. Deixa eu tentar resolver o lado dos cachorrinhos ali, ó. Porque esse animal não pode ficar aqui não. Aqui é cheio de animal abandonado aqui, ó. É isso aí, pessoal. Falo pra vocês, pessoal. Olha isso. Olha isso. Como eu vou resolver isso aqui? Cara, é um animal extremamente bravo. Bravo. Aonde ele alcança o bote de mim? Não sei, eu tô mais ou menos meu braço tá bem mais perto. 1 metro. Ah. Pessoal, vocês me desculpam, mas eu acho que isso aqui não é uma jararaca. Isso aqui é uma cascavel. Dá pra ver o guiso ali, pessoal.
Isso é uma cascavel. Faz muitos anos que eu não vejo uma cobra dessa. Faz muitos anos que eu não vejo uma cobra dessa. Isso aqui é uma cascavel. Olha o guiso dela ali, ó. Olha o guiso, ó. É uma cascavel. Eu tinha confundido com jararaca, porque... pra mim, né? Mas agora eu tô vendo o guiso. E é uma filhote, hein? Dá pra ver ali pelo guiso. Deixa eu contar. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Essa cobra tem 6 anos. É uma cobra filhote ainda. E olha aqui, ó. Olha o tanto de animal aqui. Eu parei aqui com a Dark Side, tô no meio do asfalto. Olha o tanto de animal. Vai pra lá! Vai pra lá! Agora me diz, o que eu faço? Olha o tanto de animal. Vai embora! Vai embora daqui! Vai, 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 vai! Vai embora! Cara, vocês já viram alguém tocar uma cobra? Acho que deve ser a primeira vez, né? Bom, é isso aí, pessoal. Tá feito. Vou dar continuidade aqui agora no meu trabalho, certo? Deixando esses cachorros aqui livres desse perigo. E continuando aí pra estrada aí, ok? Só vou tentar mais uma vez aqui colocar a câmera na frente dela, caso não consiga, certo? Cara, eu cheguei bem perto agora. É isso aí, pessoal. Continuando aqui com a filmagem, ok? Vou estar desligando aqui a câmera agora. Você é louco? Eu cheguei bem perto. Um palmo dela. Fala, pessoal. Beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memórias sobrenatural. Bom, pessoal, estou aqui em frente. Deixa eu dar uma conferida aqui, antes de uma coisa aqui, para ver se precisa limpar aqui. Pera aí, pessoal, deixa eu limpar aqui essa... Pronto, agora tá limpinha. Vamos lá. Deixa eu recordar o que eu tava falando. Bom, pessoal, eu tenho uma autorização de estar gravando aqui no local, ok? Para quem está chegando agora no canal e quer saber um pouco mais da história, infelizmente eu não recordo os títulos aqui do local, certo? Recordo sim o título principal do lugar, que é onde abriga uma entidade, certo? O frigorífico enorme, eu gravo há muitos anos. Só que infelizmente eu não vou estar descendo lá no frigorífico, e sim vou estar gravando aqui nessas casas aqui, certo? Tem uma casa aqui, ali tem a casa onde mora o rapaz que toma conta aqui, que me dá autorização, tá? Pra quem conhece esse... Opa! Pra quem conhece o senhor ali, certo? É, hoje ele não tá muito bem, então não resolveu tá fazendo parte aqui da abertura, certo? Tem uma outra casa pra lá, mas hoje a definição, tá? É, o objetivo é estar filmando aqui nesse local, certo? Aonde eu vou estar dando uma volta aqui, certo? Na casa... Onde eu vou estar dando uma volta aqui na casa. E depois eu vou estar entrando aqui. É, relembrando, eu tenho autorização de estar gravando aqui no local. Lugar hiper mega pancada. Onde já consegui relatar muitas manifestações e aparições no local. Certo? Pesadérrimo. Eu acredito isso ter contato
com um frigorífico lá embaixo, um frigorífico enorme, aonde encontra-se hoje lacrado. Já tive algumas filmagens ali mostrando que o local está lacrado, certo? Fechado, certo? Dá para gravar ali perto e lá onde tem a sala negra também, é hiper mega pancada lá o local, ok, pessoal? Mas enfim, para quem está chegando, já está sabendo da história do lugar, certo? E eu vou estar caindo para dentro aqui agora. Para agora não, vou dar a volta na casa e vou estar caindo para dentro após eu dar uma volta aqui no local, certo? É isso, espero que vocês curtam o vídeo. Espero que eu consiga algo para vocês, porque o lugar é hiper mega pancada. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Deixa eu estar acendendo a lanterna de testa aqui, pessoal. Eu vou estar desligando essa lanterna aqui de... e ligando essa outra, para que vocês entendam aqui e ela fique mais claro que como eu estou pro lado de fora aqui do local, certo? Eu vou estar usando ela. Cara, e já tá semi-aberto aqui, hein? Ai, minha nossa. Bom, segundo ele, tá? Acho que entrou uma vez aqui. E depois... depois não entrou mais no local. Deixa eu confirmar essa câmera se ela tá gravando, tá, pessoal? Eu não posso perder nada aqui. Certo? Isso aqui faz parte da ligação. Olha ali o semi-aberto, cara. Ai, minha nossa. Eu começo a relembrar tudo que eu passei aqui, pessoal. Lá embaixo, ó, é onde fica o frigorífico. Não vai adiantar eu querer alongar aqui. Ah, olha aí, tá cheio de sapinhos, comendo bichinhos e tal. Não vai adiantar eu querer mostrar pra vocês que a câmera não vai pegar e a iluminação vai ser pouca. Eu vou conseguir ver, mas... esse bicho voando aqui. Coisas antigas como essa caixa d'água. Isso aqui, olha isso. Você imagina o tempo que foi feito, cara. O tempo que tá aí. Cara, você é louco. Eu vou estar me aproximando aqui do local, certo? E tô esperto aqui, ó, porque vocês viram no caminho aí como foi. O que ele me disse foi o seguinte, pessoal, que ele acabou fechando aqui essa parte aqui, ó. Olha lá, novamente lacrou ali, certo? Ó, vou estar mostrando pra vocês. Olha isso, ele lacrou novamente ali, certo? E é isso, eu vou estar caindo para dentro aí. Só que eu vou vir aqui pela frente. E repetindo aí, pessoal, o lugar sem dúvida aqui é pancada. E sem mais, eu vou estar caindo para dentro aqui com certeza. Opa! Cara, olha isso, olha isso! Olha isso! Olha isso, olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Olha, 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 olha! Dá uma olhada, dá uma olhada! Dá uma olhada nisso, cara! Eu tô me arrepiando inteiro, pessoal! Olha isso! Cara, eu tô me arrepiando inteiro! Dá uma olhada aqui! Dá uma olhada, cara! Arrepiado, cara! Minha nossa! É horrível passar aqui, pessoal! Ai, minha nossa, cara, olha isso. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, minha nossa. Cara, você é louco? Cara, você é louco? Eu vou estar trocando a lanterna aqui, tá, pessoal? Porque essa aqui fica reluzindo demais. Eu acredito ser a primeira vez que eu tô gravando aqui com a GoPro aqui nesse lugar, certo? Confirmar aqui a filmagem. Opa, escuta, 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 escuta.
Ai, minha nossa. Olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, você é louco. Opa! Cara, você é louco. Uma conexão dessa, desse jeito. Olha aqui os meus braços enrugando aqui, pessoal. Olha isso. Olha isso, tá enrugando, cara. Mudou a temperatura aqui do local. Mudou o cheiro aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, eu vou mostrar pra vocês. Olha meu braço aqui, ó. Olha isso como é que tá enrugado, ó. Olha aqui os dois braços enrugados aqui no lugar, ó. Olha aqui, ó. Vocês acham que é fácil? A cabeça vem doer imediatamente, ó. Opa! Cara, seu louco! Ai, nossa! Opa! Ai, minha nossa! Ai. Opa! Ai, cara, não para. Olha que o corpo enrugado o tempo todo, pessoal. Ai. Meu nome é Ulysses Deadline. Eu sei que minha presença desloca espíritos obscuros de lugares e cantos como esse. Apareça aqui pra mim, eu peço. Eu sei que vós já sabe da minha presença aqui no local. Opa, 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 opa! Olha isso! Olha isso, cara! Olha isso! Ui! Ai, minha nossa, cara, você é louco. Cara, impressionante, impressionante, pessoal, impressionante, cara. Cara, olha aqui, eu mostro o braço pra vocês. Tá enrugado até a canela, pessoal. Sentando em mim, pessoal. Tem umas paradas de bicho sentando em mim, cara. Dá uma olhada. Cara, eu não tinha reparado essa parte aqui de cima, aqui, ó. Opa, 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 opa. Opa, opa, opa. Cara, que sentimento forte aqui, pessoal. Cara, que sentimento é esse? Nossa, olha isso aqui, ó. Olha isso aqui, cara. Cara, impressionante. Tava aqui, ó. E tava aqui, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Opa, cara, eu apertei sem querer aqui, pessoal. Acaba apertando a lanterna com força aqui, ó. Porque tá próximo de mim, cara. Eu tenho certeza. Minha cabeça tá doendo bastante. Opa. Cara, tava aqui, eu vi. Cara, tava aqui, eu vi, pessoal. Que tá próximo de mim, cara, eu tenho certeza, minha cabeça tá doendo bastante. Opa!
Cara, tava aqui, eu vi. Cara, tava aqui, eu vi, pessoal. Cara, impressionante, tava aqui, ó. E tava aqui, cara. Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Opa, acabei apertei sem querer aqui, pessoal. Acaba apertando a lanterna com força aqui, ó. Porque tá próximo de mim, cara, eu tenho certeza. Minha cabeça tá doendo bastante. Opa. Cara, tava aqui, eu vi. Cara, tava aqui, eu vi, pessoal. Ai, minha nossa. Cara, tá aqui próximo, cara, tá aqui próximo. Cara, que calafrio horrível. Você é louco. Olha isso. Olha isso. É impressionante, não é? Olha aqui, ó. Olha aqui na nossa frente. Olha aqui. Olha isso. Opa. Cara, tá aqui próximo, cara, tá aqui próximo. Cara, que calafrio horrível. Certo. Olha isso. Olha isso. É impressionante, mano. Pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha isso. Opa. Opa. Opa, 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 opa. Apareça aqui pra mim, espírito imundo. Eu sei da vossa presença aqui nesse local. Opa. Ai! Cara, você é louco? Ai, nossa. E olha isso aqui, ó. Olha aqui, ó. É impressionante. É impressionante, não é, pessoal? Cara, você é louco.
Olha isso. Olha isso. Olha isso, cara. É isso. Tá feito. Até a próxima. Mais um Memória Sobrenatural, cara. Você é louco? É pancado, local, hein? Eu falei pra vocês, cara. Eu vou estar fazendo o retorno aqui o mais breve possível pra vocês, certo? Olha isso, olha a janela. Olha isso mexendo. Olha isso mexendo. Olha isso. Olha isso. Cara, você... Memória.